Fala, gente. Bom, hoje eu vou tocar o livro 1 de Hans Sitt, uma lição do livro 1, né? O 100 Etudes, Op. 32. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá? É isso. Peço desculpa pelos errinhos aí. Se você gostar, deixa o gostei. Não gostar, não tem problema também. Faz parte. Valeu, tamo junto.